ver aqui? Oh, Cleo, a culpa é minha, desculpa. A culpa é toda minha. Tive saudades de ti. Obrigado. Estás bem? Sim, estou bem. Pois, e então, o que é que foi aquilo da culpa minha? Hã? Estavas a falar enquanto dormias. Oh, não foi nada. Só um sonho. Ok, vamos. Eu acho que já apanhaste muito sol. Nós podíamos fazer qualquer coisa esta noite. Podias aparecer e víamos um DVD. Anda a pensar a pintar o cabelo de verde alface. Ou melhor ainda, rapá-lo todo. O que é que tu achas, Luís? Olá? Yeah, a mim parece-me bem. Muito bem, já chega. O que foi? Nada. Estou bem, a sério. Ok. Seja o que for, vai resolver-se. Eu confio em ti. Queres um sumo? Sim. Luís, podemos conversar? Desculpa, mas estou um bocado ocupado. Por favor, preciso de um conselho. Sobre miúdas. Quando se fala de miúdas, sou a última pessoa a quem se deve pedir conselhos. Mas tu já namoraste com a Cleo e com a Charlotte. Tu és o especialista. O especialista? Bem, eu não iria tão longe, mas... Como é que eu sei se uma miúda gosta de mim? Muito bem. Se há uma coisa que sei, é quando uma miúda gosta de nós. Essa parte é bastante óbvia. Só tens de ler os sinais. Bem, ela está sempre a ignorar-me. Isso é um bom sinal? Meu, na tua idade significa que ela está caidinha por ti. A sério? Já. Yeah. Obrigado, Luís. És o maior. Faço o que posso. Queres beber alguma coisa? Claro. Eu também quero. Vai tu buscá-la. Ou conta ao pai da tua conta de telemóvel. Traz uma limonada. Não quero aquela coisa de água gaseificada. É bom negociar contigo. Olá, Cleo. A Kim está em casa? O que faz o Elliot aqui? Olá, Kim. Posso fazer-te uma pergunta? Claro, mas desvia-te mais para a esquerda. Estás à minha frente. Desculpa. Estava a pensar se estarias interessada... O que tem a caixa? Pastilhas de limão, as tuas preferidas. Estás a brincar? Uma caixa inteira? Deve ter custado uma fortuna. É óbvio que queres alguma coisa. O que é? Anda lá, desembucha. Queres sair comigo? Contigo? O que é que tens tu para me dar? Pastilhas? Quanto é que pagaste por tudo isso? 19,50€. Mas não te rales. Há mais de onde este veio. Andou a poupar desde os 5 anos. Está bem, Elliot. Convenceste-me. És bom aluno em... matemática? Isto vai ser um desastre. Eu acho que ele é giro. Estás a fazer um belo trabalho, Elliot. O meu pai diz que eu não devo fazer os trabalhos de casa das outras pessoas. Pensa que estás a ajudar os menos afortunados. Saltaste a pergunta 9. Tinhas razão. Isto é um desastre. A Kim é tão... tão... tão mandona. Egoísta. Simplesmente irritante. Pronto, estou aqui os teus trabalhos de matemática. Fiz. Ainda tenho que fazer o trabalho de história. 1000 palavras. É para entregar segunda-feira. É
Elliot, esse é o trabalho de história da Kim? Não. Ok, se eu disser que é? Não tens de fazer isto, sabes? Olha, não quero ferir os teus sentimentos, mas acho que a Kim não está a ser correta contigo. O que queres dizer? Bem, acho que ela não gosta tanto de ti como tu pensas. Estás enganada. O Luís disse-me que ela está apaixonada por mim. Foste dizer ao Elia? Só lhe dei uns conselhos de amigo. Obrigada, Luís. Agora a Kim está a aproveitar-se dele. Uou, o Elliot gosta da Kim? Pobrezinho. Sim, e graças a ti ela tem no preso e com rédea curta. Sim. Mas a Kim? Luís, a culpa é tua. Arranja uma solução. Arranjo? Oh, claro que arranjo. Claro. Como? Isso já é problema teu. Foi isto o quê? Do you wash? Estavam a conversar? Isso é um crime? Não, mas pareciam estar divertidos. Estavam a falar de quê? Nada, porque quer saber? Não quer. Quer dizer, ele não é meu namorado nem nada. Só saímos juntos uma vez e tecnicamente não foi uma saída. Por isso não interessa. Fala com ele quando quiseres. Ainda bem que percebeste. Mau aspecto. O que foi? Nada. Luís, preciso de outro conselho. A Emma disse que me ajudavas. Disse? Claro que disse. Ok, diz lá. Quero levar a Kim a sair hoje. A um sítio porreiro. Alguma ideia? O parque? Ok, e que tal o parque aquático? Diversões, golfinhos, aquelas lembranças. Yeah. Sair? Não sei, Elliot. Tenho muito que fazer hoje. Por favor, estava a pensar no parque aquático. Diversões, golfinhos, aquelas lembranças fixes. Pagas tu? Então está bem, vamos sair. Que conversa é esta de ir sair? O Elliot vai levar-me ao parque aquático. Vou mudar de roupa. Encontramos-nos lá. Até já. Mais devagar. Sair com uma das minhas filhas é uma coisa séria. Ouviste, meu jovem? Trata-a bem, ou a tua vida vai ser mais miserável que a de um isco para peixe. Entendido? Foste tão mauzinho. Eu quero lá saber. É um homem e basta. Eles são só crianças. Exatamente. Cleo, tu vais acompanhá-los. O quê? Luís! Elliot, deixa-me adivinhar. Ela gosta do parque aquático. Ainda bem que ajudei. Até logo. Agora já te podes ir embora. Oh, mas eu queria que fosses comigo. Dava-me jeito de ter a tua ajuda. Oh, não é tão querido. Oh, é adorável. Bem, eu adorava ir, mas já tenho planos com a Charlotte.
não é, Charlotte? Bem, eu posso passar sem ti um dia. O Luís vai adorar ir. Não vais, Luís? Que bom! Vamos! Vamos! Divirtam-se! Estás atrasado. Estou à espera há 11 minutos. Desculpa. Encontrei o Luís pelo caminho. Ele também quer ir connosco. Luís? Não me digas que também tens acompanhante. Like to make me cry. You don't know how I feel when she comes inside. Obrigada. Bem, isto é fixe. Tal como nos velhos tempos. Ei, de certeza que não te importas com isto? Sabes, tu e eu sairmos juntos. Claro que não. Não viemos como um casal. Claro que não. Quer dizer, isto não quer dizer nada, não é? Sim, sim, é. Luís! Podemos falar? Já. Yeah. O que é que precisas? Mais conselhos? Mais dinheiro. Ela está a secar-me, já não tem quase nenhum. Está bem, mas vais ter de me pagar. Obrigado. Não é querido o amor? Sim, e também é caro. Não é óbvio, ela está a usá-lo. Bem... Se ela gostasse mesmo dele, tratava-o... Tratava com respeito. Respeito? Sim, como iguais, como tu e eu. Bem, apetece-te uma bebida? Sim. Faz ideia de como isto é romântico. Eu estou a tentar ser romântico. Certeza? Só, talvez. De qualquer forma, tenho de ir. Encontramos lá. Mal posso esperar. Ajo que houver, não digas nada a ele. Não te preocupes, os meus lábios estão selados. Se passa? Não é nada. Uau, já são horas. Tenho que me ir embora. Tchau. Então, queres ir andar no vulcão? Nem por isso. Passa por cima da água. Eu não quero molhar o cabelo. Demora muito para o deixar bonito. Mas é a melhor diversão daqui. Fica para a próxima, agora quero outro gelado. Eu tenho pensado no que disseste e estou de acordo contigo. Podemos estar juntos sem significar nada. Aham. Na verdade, não sei, até é bom saber que podemos passear os dois. Devíamos fazê-lo mais vezes. Podíamos, mas há uma boa razão para não o fazermos. Como está a Charlotte já agora? Ela está bem. Bem, é bom. Bem, ainda bem que estás feliz. Ok, quanto é que precisas? Não, não é dinheiro. É um conselho. Oh. Aqui me está a divertir-se bastante, mas é assim tão difícil sair com uma miúda?
Elliot, para a relação resultar, vocês têm de se tratar com respeito. Como iguais. Iguais? Gelado de chocolate com creme de caramelo. E pepitas. Elliot! O que estás a fazer? Estou à espera para dar uma volta no vulcão. Já te disse, não quero andar nessa coisa parva. Tenho aqui um gelado à espera de ser pago. Kim, para a nossa relação resultar, temos de nos tratar com respeito. Como iguais. Não vens? Não! Tu é que sabes? Tens de ir andar também. Fica para a próxima. Está bem. Não me demoro. Não quero perder o bilhete. Elliot! Elliot! O que aconteceu? Deixei-o cair sem querer. Mas eu paguei uma fortuna por ele. Como é que o deixaste cair ali? Não há tempo para explicações, Elliot. Tens de fazer alguma coisa, por favor. Kim, o que pensas que estás a fazer? O Elliot vai buscar o meu ursinho. Sai já daí, é muito perigoso. Mas eu quero! Então devias ter mais cuidado. Não o mereceste e também não mereces o Elliot. Não depois de tudo o que ele fez por ti. Emma, posso falar contigo? Já queres conversar? Chegaste um pouco tarde. Na verdade... Nem sequer tento-te explicar. Eu sei o que se passa. Oh, então... Acho que já não vai ser uma surpresa para ti. Trouxe-te isto. Tem um cartão. Lê. Espera aí, Emma. Obrigado pelo árduo trabalho. Empregada do mês? Sim. Não sabia o que te dar. A Ricky ajudou-me. Vê só, até tens um bilhete para o cinema. Para dois. Não és?
Se quiseres levar alguém. Foste muito atencioso. Obrigada. Não fazia ideia. Quando vos vi juntos pensei... Esquece. Espera. O que é que pensaste? Nada. Então, estás bem? Sim. Obrigada pela ajuda. Não sei o que seria se não fosses tu. Bem, é melhor ser expulso por comportamento inadequado do que acabares tu numa exposição permanente. Aí já tiveste... Tu sabes, sonhos... Mas que te parecem mesmo reais? Sonhos? Sobre o quê? Tive saudades tuas. Nada, esquece. Bem, obrigada. Olá. E então? Como correu o encontro? O encontro? Qual? O da Kim e do Elliot. Oh, eles. Claro que correu bem. Não se passou nada de especial, na verdade. Ok. Para a semana, acho que devíamos ir ao cinema. Pipocas, chocolate. Kim, isto não resulta. O quê? Eu não posso ter uma namorada. Desculpa. Não me interessa. Espera. Não te interessa? Eu? Sim. Até depois. Elliot, ainda bem para ti. Deixa-me só dar-te um conselho acerca de... Luís, sem ofensa, mas tu não percebes nada de miúdas.